Chegando perto aqui, eu não conheço muito, mas ele pegou e falou que tá chegando já, não tô vendo nada ainda. Só lamento. Ah, tá de lado, velho. Tá de lado lá, ó. Por isso que eu não tô vendo. A gente vai ter que tentar pegar uma visão daqui. Vamos ver se a gente consegue. Eu vou subir lá pra você pegar o chapadão dele lá. O negócio vai fazer um rolezinho aí. Vamos lá então. Fazer um rolezinho pra pegar ele de peito aberto, Cristo. Vem em nós, jogador. É, mas o Cristo não é só no Rio? Ah. O Cristo não é só no Rio? Cristo é Jesus Cristo, mano. Ele é Brasil, filhão. É, ele é favela. Lá em cima tem o quê lá? Lá em cima lá tem... Restaurante? Tem uns restaurantes. Daí o pessoal ali faz umas apresentações, tem uns negócios de dança. Às vezes tem uns casamentos que os caras fazem. Ah, é? É, nos aniversários da cidade aqui eles fazem um casamento comunitário. É, não paga nada, tu se inscreve, vez, né? É, tipo, uma galera de uma vez, quem quiser casar, vai lá, o padre joga água salgada na cara do mundo lá e tá isso. Tudo certo. Aqui é aquele lugar tipo Las Vegas, o cara fica doido e casa ali na hora. Porque começa em Balneários Rios, fica em Balneários Rios. Aí, galera, tá dando pra ver já se pá, hein? O Rios é literalmente, se chover, alaga tudo, negão. Nossa, eu vim numa época que tinha que andar de barquinho aqui, tio. É, filho. Ficar na escola. Situação. Eu já quase pensei em vender o táxi e comprar... Uma lancha. Não, que lancha, rapaz. Comprar logo uns caiaques mesmo, pra sair arrastando o povo. Aí sim, hein. Dá um remo pra cada um e cobra mais barato. Tá vivendo, hein? Ah. Olha lá que legal. Olha lá, dá pra ver lá, gente. Ele vai mudando de cor assim toda hora? Sim, ele tem, se eu não me engano, um total de 7 cores. Cada cor dele tem o seu significado. Agora, se você perguntar pra mim qual é o significado de cada cor, eu vou ter que te falar o seguinte, meu querido. As drogas já sequelaram, não sei dizer. Já acabou os neurônios. Ixi, tampou aqui, tapou. Montanha tapou, mas tá dando pra ver bem pouquinho. Aqui, ó, nós vamos passar aqui por cima, aqui, ó. Demorou. Galera, voltamos, nem rolou. Parece que tem horário ali, entendeu? Como passou do horário da tarde, ué, vamos gravar passar por aqui. Fechado, hein, parça. Não esquenta não. Ah, é abrir? O tiozinho tá abrindo ali, ó. Eu sou louco, mas não sou de todo burro, né? E galera, parece que tem horário ali. Quando passa do horário, o negócio fica mais caro. E daí é complicado, tipo, pra gente tá em 4, né? Então ia dar uns 100 de mão beijada ali, sendo que a gente não ia ficar. Ele falou que tem show, tem esse negócio lá, né, pra fazer de noite. É. Então se for pra pagar tudo isso, é mais fácil a gente juntar todo mundo e vir aqui e ficar a noite toda. Mas só pra dar um rolezinho, isso não vale a pena não, muito caro. É isso, a gente vai voltar pro hotel agora e ver o que a gente faz lá, se a gente entra na piscina, sei lá, fazer alguma coisa, porque os moleques tá tudo lá, então vamos encontrar com eles. Chegamos no hotel, chegou um monte de inscrito aqui, a gente tava ali tirando foto com eles, conversando. Inclusive os caras até marcou um jogo de futebol, eu não jogo, mas eu vou vir aqui pra ver. Hã? Vou bugar vocês. O que é esse bagulho? Funciona mesmo? Azul e preto ou branco e dourado, galera, deixa aí. Tá em choque? Tô em choque, vai ter que fazer a cara certa. E galera, o pessoal tá tudo morto. Tudo morto, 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 morto. Essa imagem desse vestido no vídeo, de pessoal comentar lá o que eles acham. Horrível, horrível. O Max ali só o bagaço. Legal. E o Luiz tá passando mal, daqui a pouco eu vou lá. Vou ver como que ele tá, daí eu mostro pra vocês. Parece que ele tá com uma dor de cabeça. Ele tava tremendo, sendo que tá um calor absurdo. Ele tava tremendo de frio. Então eu falei, dorme lá no meu quarto.
E daí, o que, que você deu pra ele no cooktop? Dorflex. Dorflex ajuda? Não sei, eu ouvi vocês pedindo um Dorflex. Tinha Dorflex. É, vai ajudar ele um pouquinho. Tipo um Tilenol. Uma anestesia, quando ele estiver sentindo alguma dor, ele não vai sentir. Tirador. Tirador vai passar a doença, só não vai sentir dor. E o Afrique dizer que tipo Dorflex, ele é tipo anestesia. Ele não vai passar a doença, mas ele vai tirar a dor, vai esconder, alivia, alivia isso mesmo. Se convive por 7 dias, que permanece os sintomas. No sétimo dia, ele começa a melhorar. Aí o remédio, né, faz aquela... Fortuga é o professor de educação física, ele fica estudando todas as coisas. Ele tá dando risada agora. Que ele... Às vezes ele dá umas aulinhas assim e ele não percebe. Mas é isso, vamos esperar que ele fique bem, né? Eu tô achando que é insolação, porque ele entrou ontem na praia, ficou o dia inteiro no sol. Daí eu tô achando que ele tomou insolação. Porque por ele ser branco, não sai de casa há muito tempo, entendeu? Daí ele fica meio vulnerável a essas coisas. Palmito mesmo. Mas vamos esperar, né? Galera. Peraí, essa câmera é minha? Não. Não importa. Galera, a Neia chegou aqui. Tava fazendo. Ele só filma a Neia só, beleza. Só ela que sabe disso. Ele sabe o ângulo da câmera. É. E a gente tá indo lá pro meu quarto, porque o Ney e a Neia tá sem quarto ainda. Então eles queriam conhecer como seria o quarto deles. Só que o Luizinho, é aqui pra cá. Só que o Luizinho, o filho. O Luizinho, filho dos dois, está dormindo porque ele tá doente. Acende, filho da mãe. O que ele pegou aí. Então. Então a Neia vai fazer um carinho pra ele. Vou fazer um carinho. Vou. Acordando famoso. Faço isso. Tá melhor, Luizinho? Mais ou menos. Quer um pouco de água? Bom dia! Bom dia! Bom dia, chegamos já! Vamos, Luiz! Ô, isso é um travesseiro humano pra contar ali. Vamos, Luiz! Pera aí, deixa eu dar uma bilada no Luiz. É assim, ó, bilada. Não é só, na cara. Ai, meu Deus, vai quebrar a taça! Meu Deus! Isso, deixa aí, Afro, deixa aí. Jesus. Toda vez eu acordo assustado, galera. Tem essas duas negocinhas do lado e eu sempre esqueço o lado que eu coloquei o celular. Daí eu sempre acordo, tá cheio. Não, eu sempre acordo, tá cheio de travesseiro em cima. Daí eu olho pro chão já, meu Deus, pra ver se não caiu. Perdi o pelinho. Ai, eu vou dormir com ele, gente. Você redondo? Hã? Tá vendo que ser redondo? Não, porque não é de massagem, é banheira. Banheira. A minha tem que ter massagem. A sua deve ser hidro? É. Bom, porque eu não cabo ali nunca. Eu cabo ali dentro? É cabo, fala. É cabo. Não sei não, é cabo. É cabo. Ih, não vai nem arrumar minha TV a cabo. Tá aqui. Ah, dá pra ver pra ela aqui. Dá pra ver. Ó, a visão do cara. Olha lá, vem aqui. Pra você ver. O que que tem aqui, ó. Pra gente brincar de tarde. Abre aqui rapidinho. Tem neve pra gente brincar? Tem. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Duas neves, ó. Eu tô enxergando. Abre outra, não tem como abrir? Ali, amor. As piscinas. A praia daqui. E lá em cima, no primeiro andar, tem outra piscina coberta. Ô, sai daqui, amor. Edu, tá querendo roubar meu lugarzinho. Vou bater nele. Pode bater, vai. Sarrada. Eu acho que o Luiz não tá mais doente, não. Acho que não. Vambora, né? Mas ia cuidar dele, mas ele tá doente, mas não. Olha aqui, eu vi que ele tava assistindo. Luiz assistindo Peppa Pig. Luiz assistindo Peppa Pênis. Ah, deixa minha Peppa Pig. Você tá assistindo por quê? Eu gosto disso. É muito adulto. E aí, Du? Eu que era você que estava assistindo. Ah! Mas eu vou deixar para você como fosse eu, para você não se dar de um machão que gosta de arroz. Machão que gosta de arroz. Ô Luiz, tu deitado com o pé sujo na minha cama. Você andou na coisa todo. Descalço. Pé preto. Mandou se você falar, tira o tênis. Mas você fica de meia, porque sua meia tá no seu bolso. Daí minha meia não ia existir, minha meia ia virar um arrozinho. Não, você fica de meia aqui na minha cama. Ih, cara, olha, o Afri pegou a televisão. Ei, Afri. Pô, incrível que ele tava aqui, né, gente? Vocês roubou, ele nem viu. Tá bom. Mostra os bolsos aí.
Ele se camufla assim, gente. Ele faz assim, ó. Pera. Mostra o bolso. Pera. Mostra o bolso. Galera, ele tá mostrando o bolso da... e vai... Ó, agora ele devolveu. Ficou com vergonha, devolveu, né? É. Pilantra. Pera, tem que fazer a cara de choque. Tem cara de choque também, né? Aprende comigo, ó. É a cara de... Tá em choque, parça? Como é? Tô em choque depois dessa. Mas é isso, o Nenho vai ficar aqui do lado, então provavelmente eu vou encher o saco dele igual a gente fazia na X5, né? Sim, não, pra recordar, cara. Pra recordar os... Hoje! Comida! Ô, Nenho, se você fazer isso, eu vou arrebentar o seu frigobar depois. Muito obrigado pela parte que eu tô. Não dá, não brinco mais. E é isso, qualquer coisa a gente volta. Eu acho que a gente vai comer ainda. Tomara que não seja sushi, porque vai o cara sushi. Não vai comer. Sushi. Ô, Luiz, sai do meu quarto, não tá mais ruim. Sushi. Ah, a gente vai brincar aqui hoje ainda de... Tô muito bom, tô bem. Quem quer brincar comigo? De Jenga. É de Jenga. Mas beleza, galera, a gente vai comer alguma coisa, tomar um banho e daqui a pouco eu volto.